Boa tarde, estamos iniciando mais um Show da Tarde, mais uma semana. Hoje é dia 22, o mês é março, o ano é 2021 e é claro que é sempre uma oportunidade para que nós possamos continuar esse nosso relacionamento comercial que já dura mais de 20 anos aqui na Prime TV. E para a nossa alegria, a alegria da nossa produção, nós estamos recebendo o magistrado, o juiz e também comandante da Marinha Mercante. Que prazer, que honra em receber Vossa Excelência, o nosso juiz, o nosso comandante, Dr. Wesley Koller. Seja bem-vindo, boa tarde. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde a todos os nossos amigos de São José, de Florianópolis. Eu estou muito feliz em retornar e vamos. Hoje nós temos três histórias adultas. Tirem as crianças da sala. Todas essas histórias ocorreram a bordo do navio Lloyd Argentina, onde eu e outros colegas oficiais, estagiários, vamos dizer assim, praticantes, estávamos completando o curso de formação de oficiais da escola. Todos no Lloyd Argentina, éramos cinco, sob o comando do comandante Ernesto Calandrini, a quem já me referi diversas vezes aqui. Atenção, família Calandrini e, ao mesmo tempo, família Collia. Eu não sei, não tenho a menor ideia se o comandante Calandrini conheceu alguma dessas histórias. Nós estávamos ancorados em Macau, um porto saleiro do Rio Grande do Norte, carregando sal bruto aqui para o sul, e ao término do expediente, o imediato liberou alguns que quisessem ir para a terra, mas teriam que voltar só no dia seguinte, porque a passagem pela barra era perigosa e a lancha podia emborcar. Três oficiais, dois ou três, se candidataram, mas o chefe de máquinas, que era um sessentão de 60 e poucos anos, me parece que já aposentado, inclusive, e eu também me candidatei e fomos. Fomos à terra. Quando nós chegamos lá, não havia energia elétrica pública, só alguns geradores particulares. A cidade era bastante pobre, nenhuma rua calçada. Nós só vimos luz elétrica passando na frente de um culto, que depois viemos saber que era um culto evangélico. O que fazer? Ora, para o mercante em terra, ele procura uma boate, vai tomar um drink, vai interagir com alguém, e foi o que nós fizemos. Chegamos à boate, sem luz elétrica, não tinha cerveja porque não tinha energia, os drinks só, ou cachaça ou drink dreia. Nós preferimos o drink dreia. A sobremesa, o tira-gosto era muito bom, era camarão, e nós gostamos bastante. O piso da boate era de barro batido, mas esse barro batido tinha umas protuberâncias, né, que fazia com que a gente dançasse com cuidado. Na vitrola, a pilha só tocavam dois discos antiquíssimos, Valdir Soriano e Roberto Miller. E eu já fiquei pensando: que passeio que eu escolhi, vou ter que passar a noite aqui. Lá pelas tantas, uma garota se engraçou, e eu também, e daqui a pouco a gente estava dançando. Quando estava do meio para o final da dança, chegou um rapaz que fazia às vezes de garçom, de segurança e de faxineiro. Ele chegou e colocou a mão no meu ombro e disse, bem no meu ouvido: essa rapariga aí é do coronel fulano. Ele mora 4 léguas daqui. Só vem cá para ver ela. E pela hora já está para chegar. Aí eu terminei a dança, fui para o lugar que eu estava, como dizia minha mãe, baixei o facho e fiquei sossegado lá. Na hora que nós saímos, ficamos lá curtindo, mas na hora que nós saímos, o chefe de máquinas foi o único que trouxe alguém. Ele trouxe uma menina, e já na Kombi ele ficou dando umas indiretas para nós, como se só ele pudesse fazer aquilo. Quando chegou no local em que nós tínhamos que saltar da Kombi, o rapaz falou: é aqui. E eu olhei para o lado e meio que identifiquei que
que era o local do culto, mas eu duvidei que era aquilo. Aí disse, o culto foi aqui? Ele disse, sim, até às 9 da noite é culto evangélico. Daí em diante é hospedaria, podem saltar, não tem luz elétrica. Aí nós saltamos, o gerador já estava desligado certamente, e havia umas redes lá penduradas, e a gente sacudiu, pendurou do outro lado, e eu fiquei pensando, bom, eu agora, era muito próximas uma das outras, e eu fiquei pensando, bom, eu vou ter que aguentar alguns ruídos noturnos aqui do casal, e não estava muito feliz. A moça logo disse assim, vou tomar banho. Mas foi tomar banho. E o chefe ficou conversando com a gente, zoava muito com a gente. Eu já nem ligava para aquilo. Quando ela voltou, ele, cheio de energia, disse assim, agora eu vou tomar banho. E ele entrou no banheiro. Um minuto depois, eu me surpreendi com a garota pulando na minha rede. E aí eu não resisti. Foi um rala e rola, Deus amasse nela. E então eu pude me vingar do chefe de máquinas. Essa é a primeira história. A segunda história ocorreu no porto de Rio Grande, também no Lloyd Argentina. E eu estava com mais, nessa viagem eu estava com mais 4 colegas mesmo. O primeiro oficial do navio era um rapaz chamado Eurípedes. Era um gozador muito irreverente. Aos domingos, os portos brasileiros ficavam abertos para receber visitação pública. Vinham famílias inteiras visitar. O navio tem uma atração muito grande, as pessoas querem ir mostrar para os filhos, para os adolescentes e tal. Eu mesmo recebi freira visitando, recebi moças que iam ou vinham do culto evangélico com a Bíblia na mão, elas queriam conhecer, as levava à Praça de Máquinas. E as moças que trabalhavam em boates, também tinha a oportunidade de vir atender a domicílio, no caso a bordo. E quem quisesse esse atendimento, deixava a porta do camarote aberta. Eu estava lá e fui fazer alguma coisa perto, fui no corredor, e passando na porta do camarote do primeiro oficial, do Eurípedes, eu ouvi um barulho de muitas vozes, eu entrei, olhei, em resumo. Havia um colega meu, estagiário, praticante, que ele se gabava das suas capacidades sexuais. E ele se gabou na hora da visita, e o Eurípedes disse para ele assim, eu só acredito se tu fizer na minha frente. E o rapaz respondeu para ele, faço, com 2 condições. Eu escolho a mulher e você paga. Tire as crianças da sala. E aí, o Eurípedes começou a preparar o ambiente. Tinha no mínimo 6 pessoas ali. A menina veio, foi para um biliche apertadíssimo, para uma pessoa só, ambiente do navio tudo apertadinho. E aí ela deitou-se, ele tirou a roupa e deitou-se, começaram umas piadas e o Eurípedes disse o seguinte, olha, não vamos fazer barulho, deixa aí o rapaz e tal. E demorou algum tempo, parece que começou a rolar algum clima. Mas era um espetáculo tétrico, um negócio assim que eu nunca imaginei. Eu tinha 20 para 21 anos. Eu não sabia se ficava ali ou se saía. Resolvi ficar. O que, é que o pessoal vai dizer de mim? Aí eu fiquei lá. E mais um pouco mais de tempo, parece que o clima melhorou e eles começaram a se movimentar e tal. E depois de algum tempo, o meu colega fala no ouvido dela alguma coisa, murmura alguma coisa. E quando ele murmurou, a garota acelerou o movimento, ele também, mais alguns gemidos e tudo acabado. O primeiro oficial Eurípedes salta de onde estava sentado e diz assim, negativo, você não completou o ato, eu só pago se você provar. O rapaz saiu despido do biliche, entrou no banheiro, ficou até a porta aberta e o Eurípedes daqui ficou fazendo um discurso para ele. Você não completou a conjunção carnal, coisa assim desse tipo, e não queria pagar o rapaz. A moça se recompõe, se levanta, coloca a roupa, se recompõe, nem sei se era possível se recompor naquela forma, estende a mão para o Eurípedes e diz assim, quero o meu pagamento. O Eurípedes não queria pagar. A pressão foi tanta nossa que o Eurípedes acabou pagando. A moça foi embora e eu, quando me lembro dessa cena, eu me pergunto como é que eu pude assistir aquilo.
Eu estou aqui rindo de vergonha. Então vamos para a terceira e última. A terceira e última eu intitulei de Passarinho que Voou. Nós saímos de Rio Grande e fomos para Pelotas. Em Pelotas nós carregamos arroz para exportar para os Estados Unidos, o que foi feito. É ainda do Lloyd Argentina, da mesma forma que eu expliquei. Em Rio Grande eu tinha conhecido uma menina de boate que a gente dizia que ela era um showzinho. Ela nem parecia que exercia a profissão mais antiga do mundo. E ela então se engraçou comigo e eu com ela e rolou um certo afeto. Quando eu voltei lá, que foi dessa vez agora dessa história, eu tive mais afeto ainda por ela, parece que ela correspondeu também, e eu cometi um ato que até hoje eu me pergunto por que eu fiz aquilo. Eu a convidei para viajar escondida no navio de Rio Grande para Pelotas. A viagem é curta, um dia e pouco, nem sei se, nem me lembro mais se chega exatamente um dia, depende da velocidade do navio. E eu fiz aquilo muito pela influência que os oficiais causavam para nós. Aquilo era uma espécie de iniciação para a profissão. E todo mundo queria fazer isso, porque as empresas que permitiam, a Fronap não permitia, para onde eu fui depois, servi lá por quase 26 anos, a Fronap não permitia e só se apresentasse certidão de casamento. Mas eu estava no Lloyd e a coisa era um pouco mais liberal, mas eu também não sabia. De todo modo, era proibido. Muito bem, eu então convidei a menina, comentei lá com meus colegas e quando eu comentei, um deles disse para mim assim, olha, a menina também, eu tenho também uma garota escondida e ela vai comigo, ela é a colega da que está com você. A gente sentia um frio na barriga imenso, mas esse frio na barriga era um desafio que a gente queria cumprir. Muito bem. Por que que era perigoso? A gente podia ser mandado de volta com uma simples canetada do comandante e poderíamos até, quem sabe, perder o direito de chegar a oficial. A escola podia nos dar um castigo de esperar 6 meses ou de voltar a fazer outra praticagem. Tudo podia acontecer e não era bom. Mas eu resolvi fazer isso e fiquei quietinho e levei a garota. Só que eu me dei muito mal. No início da noite eu me recolhi e tal para o camarote, para gozar das delícias de uma companhia feminina, e nós brigamos, e a garota saiu do camarote e foi embora. Eu nem fui atrás dela, e aí dormi, e no dia seguinte eu levantei, fui cumprir lá uma faina com o imediato, e ainda tive que ouvir o imediato dizendo o seguinte, não adianta esconder, parecia que ele estava falando comigo, fazendo lá uma faina e falando, não adianta esconder. A gente sabe que tem passarinho na gaiola porque até o jeito do cara andar é diferente. Só que para mim, eu acho que eu estava com um jeito igual, porque o meu passarinho fugiu da gaiola. Então é isso, termino por aqui. Eu aproveito para desejar a todos boa idade nova para São José, né? Todo o município que comemorou aniversário de fundação, de criação, no dia 19 passado agora, na sexta-feira, e Florianópolis, que é amanhã. Essa terra maravilhosa do estado de Santa Catarina. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Novidades no ar. A propaganda é o grande negócio para acelerar o sucesso do seu negócio. É importante você conquistar principalmente clientes diferenciados, como classe A e B. Conheça os produtos para você ter sucesso. Primeiro TV, show da tarde com Tadeu Soares e sua equipe. Jornal Fique Esperto, chegando na Grande Florianópolis. Jornal Fique Esperto, o seu jornal. Ligue agora e boa sorte!
48 21 32 9002. Você sabe como diminuir o custo de manutenção e de insumos de cada veículo da sua frota, como pneus, combustível e óleo? A Simples GPS sabe, pois somos especialistas na gestão e controle através do rastreamento veicular. Com nosso sistema de telemetria, você controla toda a utilização dos seus veículos. Se a rota planejada está correta, se o veículo está ligado ou desligado, se ele entrou ou saiu de áreas restritas, se houve corte de bateria, excesso de velocidade e muito mais. Aqui você recebe alerta de tudo o que quiser saber sobre seus veículos direto no seu WhatsApp. Ah, e por falar em saber de tudo, sabe aquelas planilhas enormes de controle? Com a Simples GPS, você não se preocupa mais. Nosso sistema irá lhe enviar periodicamente relatórios personalizados para a gestão de sua frota, com informações precisas e sintetizadas para sua tomada de decisão. Isso é o máximo! Simples GPS, simples como a vida deve ser. Solidão de manhã, poeira tomando assento, rajada de vento, som de assombração, coração sangrando toda. Puro afã, místico clã de sereia, castelo de areia, ira de tubarão, ilusão. O sol brilha por si, açaí. Zoom de besouro, um imã, branqueia três da manhã. Açaí, guardiã, zoom de besouro, um imã, branqueia três da manhã. Novidades no ar. A propaganda é o grande negócio para acelerar o sucesso do seu negócio. É importante você conquistar principalmente clientes diferenciados, como classe A e B. Conheça os produtos para você ter sucesso. Dimer TV, show da tarde com Tadeu Soares e sua equipe. Jornal Fique Esperto, chegando na Grande Florianópolis. Jornal Fique Esperto, o seu jornal. Ligue agora e boa sorte. 48 21 32 9002. Você sabe como diminuir o custo de manutenção e de insumos de cada veículo da sua frota, como pneus, combustível e óleo? A Simples GPS sabe, pois somos especialistas na gestão e controle através do rastreamento veicular.
Com o nosso sistema de telemetria, você controla toda a utilização dos seus veículos. Se a rota planejada está correta, se o veículo está ligado ou desligado, se ele entrou ou saiu de áreas restritas, se houve corte de bateria, excesso de velocidade e muito mais. Aqui você recebe alerta de tudo o que quiser saber sobre seus veículos direto no seu WhatsApp. Ah, e por falar em saber de tudo, sabe aquelas planilhas enormes de controle? Com a simples GPS, você não se preocupa mais. Nosso sistema irá lhe enviar periodicamente relatórios personalizados para a gestão de sua frota, com informações precisas e sintetizadas para sua tomada de decisão. Isso é o máximo! Simples GPS, simples como a vida deve ser. Olá, boa tarde. Eu sou a Charlene Moraes e hoje veio compartilhar essa tarde trazendo um conteúdo rico e de valor para somar na sua vida. E como não poderia ser diferente, trazendo convidados especiais para estar trazendo novidades também para você nesse momento que a gente está se desafiando, criando novas possibilidades. Eu quero apresentar o convidado de hoje, o Ivonir Machado, que é especialista em Mega Hair, para deixar aí a mulher de casa mais bonita. Seja bem-vindo, Ivonir. Boa tarde, tudo bem, Charlene? Obrigado pelo convite mais uma vez, tá? Queria agradecer aí pelo esforço. Ivoni, conta pra gente aí do teu trabalho. Ivoni trabalha com Mega Hair, meninas e meninos. Pra quem é casado aí, chama a esposa pra estar assistindo a gente, que vai ter um papo bem legal. Ivoni, especialista em Mega Hair, que a gente adora uma mulher de cabelo comprido. Conta pra gente a tua história. Oi, então. Faz uns 4 anos que eu me especializei em trabalhar com Mega Hair, né? Porque eu vi esse nicho do mercado, vi uma coisa bem legal. A satisfação das meninas, sabe? Então, elas se sentirem bem, a melhorar a autoestima, isso elevou muita gente. Então, agora na pandemia mesmo, a gente vem crescendo bastante, né? Pelo fato da gente estar trabalhando com foco a domicílio. Então, um atendimento especial, atendimento mais VIP, onde não tem aquela questão de, tipo, ter... como é que eu posso dizer? Desapego pela coisa, gostar mesmo, sabe? Então, agora, graças a Deus, a gente está aí no mercado bem bacana. Coisa boa. Pessoal, quando a gente fala de produtos e serviços novos, a gente está falando também de saúde emocional, saúde mental. E o cabelo, para as mulheres em especial, não é apenas uma estética, mas é aquilo que vai trazer uma autoestima. E esse serviço que o Ivonei comentou que está fazendo aí como uma estratégia, né, um movimento resiliente, né, Ivonei, na pandemia, de um atendimento a domicílio, que tem todo o conforto do lar, a segurança e tudo mais, vem para somar nesse despertar da mulher. Eu gostaria que você contasse um pouquinho dessas tuas experiências no atendimento a domicílio, também esse processo do Mega Hair, que eu acredito que algumas mulheres não conheçam. Não é só para quem tem o cabelo curto, tem algumas patologias, né, Ivone, que podem estar limitando você de ter um cabelo, uma aparência que eleve a tua autoestima. E o Ivone veio aqui para desmistificar isso e está trazendo uma solução, uma possibilidade para você estar elevando aí a tua autoestima. Conta pra gente. Então, Chay, tem uns 2 anos que eu me tornei especialista nas nano e microcápsulas, né? Eu até, depois dá uma olhadinha no meu Instagram, tem as fotos lá certinho. Por que isso? Porque a gente desenvolveu essa técnica para as clientes, assim, para as meninas que tem aquela, tipo, alopécia, tem alguma doença, tipo, no cabelo. Aí o que acontece? Às vezes tem aquela insegurança de, tipo, se sentir bem. Aí, tipo, faz um Mega Hair com as nanocápsulas bem fininhas, bem desenvolvidas, que a gente deixa numa técnica bem, bem transparente, que fica assim super, super renovado, assim, né? Tipo, não fica aparecendo de longe, né? E eu tenho uma experiência até que veio recentemente, aproveitar o contato, era de uma mulher, de uma pessoa, ela tem em torno de uns 50, 50 e poucos anos, e ela estava perdendo a autoestima, estava em depressão, estava bem para baixo. E onde ela veio, ela tem uma doença no cabelo, que era alopecia, né? E a gente fez um trabalho bem bacana com ela.
E pós isso, foi o que me deixou mais surpreso ainda, é a volta, é o retorno, é o feedback desse cliente, sabe? Que eleva a autoestima, dizendo que você voltou 30 anos ao passado, me mandou fotos dizendo que estava super elevada. Isso ajuda também, não é só na autoestima da pessoa, até ela procurar um emprego melhor, ela se sente melhor, um namorado. A autoestima da mulher é tudo. Então, eu digo assim, a gente faz o melhor e para ela se sentir melhor ainda, né? Que coisa linda. Meninas, seguinte, vocês que estão em casa, maridos que estão em casa, vai passar uns videozinhos aqui de antes e depois do trabalho do Ivonei. É um trabalho especialista, repetindo, vai ficar o contato dele aqui na tela para vocês. Ele atende a domicílio, repetindo, tem também a Madame Cali, que é o salão onde ele atende em Coqueiros. Eu vou pedir para ele reforçar aqui sobre os atendimentos, se é na Grande Florianópolis, se é no país inteiro, ou se de repente chamar no exterior também. Estamos indo também, né, Ivonei? Então, a gente tem parceiros hoje em Balneário Camboriú. Temos salão parceiro em Balneário. Temos salão em Tubarão. Temos dois parceiros em Tubarão, na verdade, né? O estúdio da RAI e o estúdio da Pathy, que fica em Gravatal. Temos o salão da Márcia Grilletti, que fica no Pantanal, que é nosso salão parceiro também, bem bacana. E o Madame Cali, que é a nossa casa, que é em Coqueiros, que fica ali bem próximo, bem localizado. No próprio perfil meu do Instagram, tem um link lá que você cai direto no WhatsApp, onde o pessoal vai te dar um retorno, vai te dar todo o suporte de como funciona isso, como funciona a agenda. Então é bem bacana, bem gratificante. Nossa, então temos aí várias opções de locais de atendimento no estado. Então, vocês que estão em Balneário Camboriú, que estão em Gravatal, né? Gravatal, Tubarão. E tem aí a possibilidade, repetindo, né, do a domicílio. Acessem, né, o Instagram do Ivonei, que com certeza vai ter lá um antes e depois e também a parte do WhatsApp para tirar dúvidas. E repetindo que não é só estética, né? Tem toda uma pegada emocional, que os maridos aí que possam ter uma empatia com as esposas que estão, de repente, com alguma patologia no couro cabeludo. Enfim, em termos de aparência estética, podemos dizer que esse serviço não é um serviço qualquer, mas que vai trazer uma vida não só para a pessoa que vai receber esse trabalho, mas também o contexto todo, filho, marido, os pais, e como o Ivonei falou, isso também vai estar trazendo uma vida diferente para a pessoa. Ivonei, eu quero te agradecer, quero que você deixe um recadinho aqui para as mulheres, para os homens que estão nos assistindo, né, que também se comprometam com essa soma com as suas esposas. Então, eu queria dizer assim, ó, que às vezes a mulher, ela fala, dá um feedback que ela gostaria de se sentir melhor, de fazer tudo. Cara, dê uma chance para ela, faz lá, faz uma avaliação. A avaliação é gratuita, me chama no WhatsApp ali. A gente bate um papo, conversa, tira todas as suas dúvidas. Eu trabalho com todas as técnicas, a nanopele, a Invisible, a Telen. E hoje o meu carro-chefe é a queratina, né? Que a gente trabalha com as nano e a microcápsulas de queratina. Que dá mais naturalidade, a pessoa pode fazer atividade física, pode fazer tudo que quiser com o cabelo, que ele é compatível para todos os altos e baixos das pessoas, né? Então, queria agradecer mais uma vez aí e deixar que a gente está aí para tirar todas as suas dúvidas. Gratidão pela tua presença. Reforço o pessoal de casa que estejam em contato aqui com o Ivonei. Vai ficar na tela o telefone e também no o Instagram dele. E que não comparem com qualquer serviço. As pessoas às vezes vêm com valor e preço, né? O Ivonei tem um serviço que é de grande valor agregado. Então não entendam que é apenas um mega hair ou um cabelo, mas que realmente vai trazer uma vida para quem se propor, se permitir, né? Então fica a dica e gratidão mais uma vez. Obrigado. Boa tarde a todos. Seguimos com o Show da Tarde.
Novidades no ar. A propaganda é o grande negócio para acelerar o sucesso do seu negócio. É importante você conquistar principalmente clientes diferenciados, como classe A e B. Conheça os produtos para você ter sucesso. Primeiro TV, show da tarde com Tadeu Soares e sua equipe. Jornal Fique Esperto, chegando na Grande Florianópolis. Jornal Fique Esperto, o seu jornal. Ligue agora e boa sorte. 48 21 32 9002. Você sabe como diminuir o custo de manutenção e de insumos de cada veículo da sua frota, como pneus, combustível e óleo? A Simples GPS sabe, pois somos especialistas na gestão e controle através do rastreamento veicular. Com nosso sistema de telemetria, você controla toda a utilização dos seus veículos. Se a rota planejada está correta, se o veículo está ligado ou desligado, se ele entrou ou saiu de áreas restritas, se houve corte de bateria, excesso de velocidade e muito mais. Aqui você recebe alerta de tudo o que quiser saber sobre seus veículos direto no seu WhatsApp. Ah, e por falar em saber de tudo, sabe aquelas planilhas enormes de controle? Com a Simples GPS, você não se preocupa mais. Nosso sistema irá lhe enviar periodicamente relatórios personalizados para a gestão de sua frota, com informações precisas e sintetizadas para sua tomada de decisão. Isso é o máximo! Simples GPS, simples como a vida deve ser. Quero, preciso dizer, Ana, preciso dizer do nosso amor. Quero sentir tua vida em minha vida e nada mais. Como sonho que se torna real, caminharemos pro infinito, pras estrelas muito além, iluminados pela luz dos olhos teus. Quero, preciso dizer, Ana, preciso dizer do nosso amor. Quero sentir tua vida em minha vida e nada mais. Como um sonho que se torna real, caminharemos pro infinito, pras estrelas muito além, iluminados pela luz dos olhos teus, Ana. Quero, preciso dizer, Ana, preciso dizer do nosso amor.
Olá, boa tarde. Eu sou a Charlene Moraes. Sejam bem-vindos para compartilhar essa tarde maravilhosa com conteúdo rico. Hoje trouxemos uma convidada especial para os pais que estão nos assistindo. A Rose Petri, psicopedagoga, vem aqui falar sobre educação especial. Seja bem-vinda, Rose. Obrigada a todos. A Rose é psicopedagoga, ela trabalha no estado como professora, né, de educação especial e também vem falar aí da importância, né, desse profissional no movimento que nós estamos vivendo agora. Rose, fala um pouquinho para a gente do que é a educação especial, quem são os especiais e como que pode ser benéfico ter um profissional como você, tanto no estado quanto em casa, né? Então, a educação especial, ela pega todo o âmbito, né, de todas as comorbidades, né, síndromes, né, o Down, o autismo, o TDAH, o público-alvo do estado não é TDAH, e sim o autismo, o Down, pessoas com DI, que é deficiência intelectual, né, entre outros. O transtorno opositor também, que é o TDAH, o TOD, desculpa. E a gente trabalha com esses alunos em sala. Né? Aí, o que nós fizemos lá? O professor de educação especial, ele auxilia esse aluno, né, junto ao professor regente. E o professor regente passa a matéria e aí a gente faz essa adaptação. Mas, em tempos de pandemia, isso mudou um pouco, né? E aí, o que a gente faz? A gente pega as matérias dos alunos, né, transcreve ela e depois passa para os nossos alunos via meeting. Ou, se não, impresso, né, aí vem buscar na escola, mas está bem difícil, porque muitos alunos eles não entendem, né, a família também ela já está saturada com isso, né, porque eles não conseguem também, né, atender esse aluno, porque além dele ser aluno, né, o estudante, eu digo estudante, eu não gosto de dizer aluno, além dele ser estudante, ele também é o filho. Então, eles não conseguem passar aquela matéria como é para passar para o estudante. Né? Mas, assim, a gente tenta, no máximo, ajudar esses estudantes. A gente está sempre, né, interagindo com eles, sempre fazendo vídeo, chamando, explicando. Porque, assim, ó, eles sabem que existe o tempo pandemia, mas eles não conseguem conciliar esse tempo pandemia com o tempo casa. Né? Então, assim, é bem difícil, e primordial é o auxílio dos pais nessa hora, né? Os pais, para a gente, é o nosso alicerce dentro da educação especial. Rose, me corrige se eu estou errada, mas acredito, como mãe que sou também, que esse movimento de participação dos pais, agora nessa nova rotina dos filhos, também de estar mais envolvido com a escola, é um movimento que não só a pandemia, mas que já víamos ter feito lá atrás, e com os especiais seria mais um bônus, vamos dizer, de atenção. Mas acredito também que nem os pais estavam preparados, né, para todo esse movimento. Daí a necessidade de ter uma resiliência, de buscar se informar, de repente, como profissionais como você, para estar trazendo para o núcleo familiar, para ver como pode melhorar essa situação difícil, desafiadora, que está sendo tanto para o estudante, quanto para os pais e com a família em geral, os irmãos, avós, às vezes, que compartilham a mesma casa. E acredito também que os pais dos especiais, alguns ainda não têm noção, né, do quanto são especiais. Então, quando vem um profissional com essa especialidade, é uma bênção. Porque antigamente nós não tínhamos, né, nas escolas, principalmente público, essa possibilidade de tratamento e até de olhar diferenciado. Né? As crianças eram subjugadas, até chamadas, né, com adjetivos pejorativos, sendo que elas só precisariam era de um tato, um manuseio ali com o ser dele diferenciado. Então, para quem não conhece um trabalho de um profissional como a Rose, procure se informar. Ficou o contato da Rose aqui. E eu gostaria que você trouxesse também quais os benefícios de ter um conhecimento e um profissional como você, Rose. Então, assim, eu sou suspeita em falar, porque eu amo a minha profissão. Eu sou nova nela, tenho só apenas 6 anos nessa profissão, mas amo. E o benefício é de a gente estar trabalhando com esse aluno junto com a família. Né? Então, esse aluno, além de ele se sentir mais seguro, ele sabe que ele tem uma pessoa ali do lado dele que vai compreender o que ele está passando.
às vezes, muitas das vezes, a gente é um psicólogo, a gente é uma pessoa que está ali do lado só para escutar, porque não precisa passar só o conteúdo do professor, né, em si, que está passando a matéria ali. Mas só o que ele, o que esse aluno, o que essa estudante nos transfere, já é uma matéria. Porque o sentimento dele, o que ele nos passa, o dia a dia dele. Eu tenho um aluno que eu trabalho em 3 escolas. Eu tenho um aluno que eu dou aula para ele de manhã, eu chamo ele de meu super gato. E aí ele diz assim: prof, eu não consigo. Só que esse não consigo dele é de uma forma tipo, eu consigo, mas eu preciso o teu auxílio, né? Então, o que que a gente faz? A gente faz essa intermediação, né? E aí a gente trabalha com o aluno, com os pais, principalmente com a mãe, porque é ela que está sempre mais ali do lado daquele estudante, né? E aí a gente faz essa intermediação. Hoje, na pandemia, está difícil, sim, como eu havia falado antes. Sim, mas assim, ó, nós estamos aprendendo, todos nós estamos aprendendo. Eu aprendo, o meu aluno está aprendendo, a família está aprendendo, a escola está aprendendo, todos nós. Ninguém imaginava que essa pandemia ia chegar do jeito que chegou, né? Então, assim, hoje a gente está no tempo casa, tempo escola, né? Que o Estado hoje nos provém desse tempo. E também temos o tempo remoto, que são as escolas polos. Os nossos alunos estão no tempo casa, né? E é aí que a gente trabalha com eles, a gente faz atividades, a gente conversa. Porque as conversas também é matéria. Se você conversar com um aluno ou conversar com seu filho sobre o dia de hoje, é uma geografia, o tempo, né? Então, assim, ó, eles têm muito a nos passar. Muito, muito, muito. É só vocês querer. Que coisa mais linda. Espero que quem esteja em casa tenha recebido esse conteúdo maravilhoso, essa aula dessa professora maravilhosa, e fique curioso para conhecer um pouquinho mais desse trabalho, para compartilhar com pessoas que você conheça, que não conhecem um profissional como a Rose, e também para a gente fortalecer, né, Rose, a nossa empatia, a nossa sororidade e a nossa resiliência. E uma coisa muito linda que a Rose falou é a nossa abertura em estar reaprendendo, porque todo esse movimento não é só das crianças, mas da sociedade como um todo. Então fica a dica, procure aí se informar, procure estar aberto para receber toda essa ajuda que já tem aí à sua disposição. Rose, o nosso tempo infelizmente é curto, nós teríamos uma aula para dar aqui. Eu quero te agradecer e que você deixe um recadinho para quem está nos assistindo. Então, assim, para quem está nos assistindo, que tem ali, tem em casa seus filhos com alguma síndrome, né? Seus filhos especiais, os anjos especiais que eu digo, deem atenção, olhem com um olhar mais diferenciado, procurem ver quais são os seus anseios, né? E vamos deixar eles mais calmos, porque como a gente já fica angustiado, imagina eles, né? É isso que eu deixo para vocês. Que lindo, gratidão, Rose, seja sempre muito bem-vinda. Obrigada. Boa noite a você, seguimos com a programação do Show da Tarde, boa tarde. Novidades no ar. A propaganda é o grande negócio para acelerar o sucesso do seu negócio. É importante você conquistar principalmente clientes diferenciados, como classe A e B. Conheça os produtos para você ter sucesso. Primeiro TV, Show da Tarde com Tadeu Soares e sua equipe. Jornal Fique Esperto, chegando na Grande Florianópolis. Jornal Fique Esperto, o seu jornal. Ligue agora e boa sorte. 48-21-32-9002.
Você sabe como diminuir o custo de manutenção e de insumos de cada veículo da sua frota, como pneus, combustível e óleo? A Simples GPS sabe, pois somos especialistas na gestão e controle através do rastreamento veicular. Com nosso sistema de telemetria, você controla toda a utilização dos seus veículos. Se a rota planejada está correta, se o veículo está ligado ou desligado, se ele entrou ou saiu de áreas restritas, se houve corte de bateria, excesso de velocidade e muito mais. Aqui você recebe alerta de tudo o que quiser saber sobre seus veículos direto no seu WhatsApp. Ah, e por falar em saber de tudo, sabe aquelas planilhas enormes de controle? Com a Simples GPS, você não se preocupa mais. Nosso sistema irá lhe enviar periodicamente relatórios personalizados para a gestão de sua frota, com informações precisas e sintetizadas para sua tomada de decisão. Isso é o máximo! Simples GPS, simples como a vida deve ser! Meus caminhos, pois não sei por onde vou. Luz diz do céu, luz de Deus, abra meus caminhos, meu coração na voz de Jesus, nosso irmão. Ave Maria, Mãe de Deus e Mãe de todos nós, peço vossa proteção. Abra meus caminhos, meu coração, na voz de Jesus, nosso irmão. Ah, Ave Maria, Mãe de Deus e Mãe de todos nós, peço vossa proteção. Abra meus caminhos, meu coração, na voz de Jesus, nosso irmão. Sabe como diminuir o custo de manutenção e de insumos de cada veículo da sua frota, como pneus, combustível e óleo? A Simples GPS sabe, pois somos especialistas na gestão e controle através do rastreamento veicular. Com nosso sistema de telemetria, você controla toda a utilização dos seus veículos. Se a rota planejada está correta, se o veículo está ligado ou desligado, se ele entrou ou saiu de áreas restritas, se houve corte de bateria, excesso de velocidade e muito mais. Aqui você recebe alerta de tudo o que quiser saber sobre seus veículos direto no seu WhatsApp. Ah, e por falar em saber de tudo, sabe aquelas planilhas enormes de controle? Com a Simples GPS, você não se preocupa mais. Nosso sistema irá lhe enviar periodicamente relatórios personalizados para a gestão de sua frota, com informações precisas e sintetizadas para sua tomada de decisão. Isso é o máximo! Simples GPS, simples como a vida deve ser! Thank you.
Boa tarde. Seguimos com a programação do Show da Tarde. Eu sou a Charlene Moraes e hoje trouxe uma convidada que vem aqui nos trazer inspiração. A Carol Correia, que é cabeleireira, vem contar um pouquinho da história dela nesse movimento de pandemia, que eu acredito que vai inspirar bastante. Seja bem-vinda, Carol. Obrigada. Carol, você é cabeleireira e me contou ali, spoilers, né, um pouquinho do teu desafio nesse movimento de pandemia como empreendedora. Conta pra gente a tua história. Então, eu sou cabeleireira há 11 anos. Sempre trabalhei em outros salões, mas a vontade de ter o nosso espaço era muito grande. E a gente escolheu justo a pior hora para abrir um negócio próprio. Nós abrimos ano passado, 20 dias antes do primeiro decreto de lockdown. Então, a gente ficou um tempão fechado. Superamos, né? É difícil, não é fácil ter um espaço, tem os gastos e tudo. Mas voltamos e tocamos o ano todo. E nesse ano, nessa movimentação do fecha, não fecha, trocamos de sala para uma sala maior, né, indo contra tudo que todo mundo achava que ia acontecer. E agora a gente está num espaço com o dobro de tamanho e com uma equipe maior. E isso é muito realizador, assim. A gente se sente vitorioso no meio de tantos problemas que a gente percorreu. Que lindo, Carol, parabéns. E olha só o que eu falei de inspiração, não só para as meninas jovens como a Carol que estão em casa, mas as mulheres de todas as idades. Nós vemos de um contexto histórico, né, Carol, que fomos limitadas por N motivos, e agora com esse movimento da pandemia, não só as mulheres, mas jovens, enfim, pessoas de todas as idades achando que não poderia estar fazendo a diferença, trabalhando normalmente, entre aspas, né, ou se propondo a um novo desafio por causa da pandemia. E a Carol veio aqui mostrar que sim, que podemos nos desafiar, podemos persistir e ainda ter uma surpresa agradável como a expansão do negócio diante dos desafios. E isso é empoderador, né, Carol? Não, isso é incrível, na verdade, porque quando eu trabalhava em outros lugares, a minha cliente chegava e ela ficava procurando a cabeleireira que ia atender. Aí elas disseram, ah, você é auxiliar, você é a moça do café, você é secretária. Nunca tive a credibilidade pelo trabalho que eu exercia. E hoje, a minha cliente chegar e saber que o espaço é meu, por mais que eu tenha 1,5 metros, é incrível. Eu ouvindo a tua fala, soma com o que eu vivi também, que mulheres, como eu falei anteriormente, a gente às vezes fica limitada por causa de crenças e paradigmas que foram construídos aí ao longo do tempo, isso daí, da estatura, né, que também compartilho de 1,5 metros. E não só isso, mas às vezes uma aparência ou outra limitação que seja homem ou mulher que tenham, que aquilo é uma barreira, não vou fazer porque eu tenho isso, porque eu tenho aquilo. E a Carol aqui vem para quebrar todos os paradigmas e mostrar que a gente pode sim está se desafiando, está conseguindo um sucesso e repetindo, Carol, você é inspiração em todos os aspectos, não só por você tomar as rédeas, né, da tua vida, seja pandemia ou não, e abraçar o teu sonho, quanto dessas limitações como mulher que você é de também estar se realizando. E a Carol vai contar uma história também para a gente, para inspirar um pouquinho mais, de uma vivência que ela teve recentemente. Conta para a gente, Carol. Então, eu acabei de participar de um reality show de cabeleireiros lá em São Paulo. Desde o ano passado, eu fiz a inscrição, eu faço todos os anos, já está na terceira temporada. E sempre naquela expectativa, será que vou passar, será que não vou? E aí a gente foi selecionado e eu fui lá gravar, não posso contar se eu estou na final ou não, mas foi motivador, porque no meio de tantas dificuldades, de tudo fechado, do medo da nossa cliente ir até o salão e ser contaminado, enfim, com toda essa onda do vírus, muitas pessoas que estavam lá também estavam pensando em desistir da profissão, que é uma profissão tão bonita. A gente traz autoestima para a pessoa e fui, conheci muitas pessoas lá, foi uma experiência incrível mesmo. Que alegria. Pessoal, na tela vai ficar aqui o contato da Carol. Eu vou pedir para ela reforçar aonde que é o salão dela, quais são os trabalhos que ela desenvolve e também o Instagram dela para estar conhecendo um pouquinho mais desse trabalho, para estar se inspirando nessa mulher, não só as mulheres, mas como eu disse, a gente está num movimento de empatia, de sororidade, de soma em todos os aspectos. Então, pessoas que vêm para trazer essa inspiração, eu acredito que vale a pena a gente seguir sim. Conta para a gente como que a gente te acha, Carol. Então, o nosso espaço fica na Trindade, fica quase na geral. O nosso Instagram é Cabelos por Carol Correia. A gente é especialista em loiras,
Tanto que as minhas clientes me chamaram tanto da Rainha das Loiras de Floripa, que é como vocês me acham, a Rainha das Loiras de Floripa. Que linda, Rainha das Loiras. Gente, na tela está passando um pouquinho do trabalho da Carol, ela trabalhando, repetindo que tem 11 anos de profissão, é isso, Carol? Sim, são 11 anos já de profissão. Nem dá para acreditar o tanto de tempo que já passou, né? Eu tenho um filho pequeno e eu olho, ele é basicamente a minha trajetória. Eu tenho um filho de 12 anos, vai fazer agora. Então, ele cresceu junto comigo na profissão, indo comigo e tudo. Então, uma coisa que eu tenho para falar, não desista. Porque com filho, com casa, é muito fácil desistir. Mas não desiste, vai dar tudo certo. Que maravilha. Meninas, estão ouvindo? Meninos, estão ouvindo? Que inspiração maravilhosa. Pandemia, filho, idade, tudo é uma oportunidade, né, Carol, para você se desafiar ao novo e principalmente para mostrar o quanto nós somos capazes e até nós mesmos nos subjugamos, né? Então, além de você conhecer uma profissional maravilhosa, a Rainha das Loiras, olha que privilégio, você também vai ter a possibilidade de estar conversando com uma pessoa que vai trazer uma inspiração para você. Porque geralmente quando a gente vai fazer algum tratamento de estética, né, Carol, ou com a nossa aparência, fica muito no superficial. E como você mesmo falou, e é um ponto de vista que eu somo, não é só isso, né? Tem a parte da autoestima, da reconstrução do ser da pessoa. Fala um pouquinho pra gente desse teu ponto de vista em relação a essa parte de cabelo. Então, o nosso atendimento é totalmente diferente do que muitas pessoas veem em outros lugares, que é aquela linha de produção, né? A pessoa senta na cadeira, às vezes o cabeleireiro não sabe nem o nome dela, e já passa para o auxiliar, já passa para o lavatório, a gente trabalha com horário marcado. Então, quando a pessoa chega no salão, a gente quer saber tanto o que ela deseja para ela, quanto da história da vida dela, como que ela vai arrumar esse cabelo durante o dia. Não pode ser prático somente para o dia que ela sai do salão, tem que ser prático para o dia a dia dela também. Lindo, lindo. Então veja, pessoal, que procurando a Carol, você vai ter um atendimento todo personalizado, com a tua necessidade. Não vai ser uma linha de produção, como adorei a comparação como a Carol falou, você não vai ser um carro que vai ser produzido, né? Você vai ser um ser lindo que vai ser somado com todo esse conhecimento que a Carol aí construiu ao longo dos últimos 11 anos. Veja, não é um ano, não é dois, gente, é 11 anos. O contato da Carol vai ficar aqui na tela. Carol, gratidão gigante por você estar aqui trazendo essa possibilidade para as mulheres estar se inspirando em você. E deixa um recadinho aqui para quem está nos assistindo. Então, o recado é esse mesmo. Não desista, porque tudo vem contra. Esse ano é um ano de superação. Eu acho que quem se mantém no mercado, quem se manteve ano passado, quem se mantém esse ano, para os próximos anos vai ser fichinha. Vai ser incrível. Só não desista dos sonhos que você tem para a sua vida. Coisa mais linda. Somo com a tua fala, Carol. Não desistam dos teus sonhos, invistam nele e se inspire como a Carol se inspira nela própria, nos desafios. E se você não está conseguindo se esperar, vai lá dar uma olhadinha no Instagram dela, confere o quanto essa mulher tem para trazer conhecimento e também um serviço de valor. Gratidão, Carol. Obrigada. Seguimos com a programação do Show da Tarde. Novidades no ar. A propaganda é o grande negócio para acelerar o sucesso do seu negócio. É importante você conquistar principalmente clientes diferenciados, como classe A e B. Conheça os produtos para você ter sucesso.
Primer TV, show da tarde com Tadeu Soares e sua equipe. Jornal Fique Esperto, chegando na Grande Florianópolis. Jornal Fique Esperto, o seu jornal. Ligue agora e boa sorte. 48 21 32 9002. Você sabe como diminuir o custo de manutenção e de insumos de cada veículo da sua frota, como pneus, combustível e óleo? A Simples GPS sabe, pois somos especialistas na gestão e controle através do rastreamento veicular. Com nosso sistema de telemetria, você controla toda a utilização dos seus veículos. Se a rota planejada está correta, se o veículo está ligado ou desligado, se ele entrou ou saiu de áreas restritas, se houve corte de bateria, excesso de velocidade e muito mais. Aqui você recebe alerta de tudo o que quiser saber sobre seus veículos direto no seu WhatsApp. Ah, e por falar em saber de tudo, sabe aquelas planilhas enormes de controle? Com a Simples GPS você não se preocupa mais. Nosso sistema irá lhe enviar periodicamente relatórios personalizados para a gestão de sua frota, com informações precisas e sintetizadas para sua tomada de decisão. Isso é o máximo! Simples GPS, simples como a vida deve ser. Desta verde natureza, abre os braços livre e solta pela liberdade. Voa passar o amigo que canta no vento, traz a alegria, toda a euforia da mata amiga deste meu viver. Voa passar um amigo que canta no vento, traz a alegria, toda a euforia da mata amiga deste meu viver. Mas chega um homem vil e cego pelo seu querer, gananciosamente mata para enriquecer, sem lembrar que respirar está no coração das matas, virgens, rios, florestas do meu sertão. Sem lembrar que respirar está no coração, não mata não, as matas, virgens, rios, florestas do meu sertão. Coração que se agiganta em peito amordaçado, que luta por tudo aquilo que se tem direito, pela natureza viva que se agoniza, vamos dar as mãos nesta união, pelo desencanto da destruição. Pela natureza viva que se agoniza, vamos dar as mãos nesta união, pelo desencanto da destruição. Mas chega um homem vil e cego pelo seu querer, gananciosamente mata para enriquecer, sem lembrar que respirar está no coração das matas, virgens e florestas do meu sertão.
lembrar que respirar está no coração. Não mata não as matas virgens e as florestas do meu sertão. Do meu sertão. Olá, boa tarde, eu sou a Charlene Moraes e venho trazer hoje um convidado especial que vai mostrar para vocês o quanto podemos nos desafiar diante de todas as intempéries que acabam aparecendo. Minha convidada de hoje é a Nayara, da Vidraçaria Nayara. Seja bem-vinda. Oi, obrigada. É um prazer estar aqui com vocês. Gostaria de falar um pouco da minha empresa, né, de vidros. A gente já tem no mercado há 23 anos. É, inicialmente começou com a minha mãe. É, sempre estive dentro da empresa, trabalhando com os produtos, tendo contato com o pessoal da empresa, os funcionários. E fazem 5 anos que eu assumi a empresa sozinha. Que lindo, parabéns, Nayara. Bom, vejam só que um serviço pode parecer normal, né? Uma vidraçaria, mas aí de uma empresa familiar de 23 anos, consolidada já no mercado, isso traz uma segurança e um respaldo e também uma credibilidade, né, Nayara, para quem está consumindo. Hoje a gente vê que a pandemia já tinha uma má fé, aumentou um pouquinho, então quando a gente conhece empresas como a da Nayara, a gente pode realmente ter segurança naquilo que a gente está comprando. E como a Carol falou, era de família e ela acabou assumindo há 5 anos, e eu gostaria que você contasse um pouquinho dessa tua trajetória, quais foram os desafios e por que que você escolheu assumir a empresa, Nayara? Então, eu sou formada em Direito, né, e sempre quis ter duas escolhas. Como você realmente falou, não é fácil assumir uma empresa familiar, já tem um histórico, né, mas a nossa clientela e os nossos funcionários sempre foram muito fiéis e muito bons. E sempre falaram, ah, não fecha, assume, tu já tem uma clientela boa. Então a gente foi engajando, Instagram, WhatsApp, foi renovando. Né? Com essa pandemia já foi bem difícil, mas realmente a rede social nos ajuda, a gente tem bastante feedback. Então eu preferi, em vez de assumir a advocacia, assumir a empresa. E os pais devem ter ficado muito felizes, né, de estar levando a história para frente. Com certeza, minha mãe tem bastante orgulho, né? Tanto que já inicialmente botou no meu nome, então já é uma tradição bem legal, né? Os clientes estão bem satisfeitos com a nossa empresa e a gente, eu como mulher, mãe, estou bem satisfeita com a nossa felicidade na empresa, nosso sucesso. Nayara, a tua trajetória e a tua história é grande inspiração para as mulheres e também, eu acredito, para todas as pessoas nesse momento, porque teve tanto as empresas mais antigas como aqueles que queriam iniciar, ficavam com aquela interrogação, será que vai dar certo? Será que eu continuo? E aí a Nayara veio aqui mostrar que sim, que dá certo quando a gente acredita num sonho, quando a gente acredita naquela base que foi construída como a da tua família, né? 23 anos de história, não é um ano, não são meses, né? Tem todo um respaldo aí de credibilidade que dá, como você falou, de seguir adiante. Sim, e também hoje na vidraçaria a gente tem um feedback dos clientes que a gente também realiza sonhos, né? E com essa pandemia o pessoal tem ficado mais em casa, tem preferindo mais aconchego, então a gente traz essa beleza da decoração, que são os espelhos, quadros, trazem lembranças, né? E questão também de sacada, janela, faz fechamento para o pessoal ter mais conforto em casa. Então, a gente gosta de trazer também realizações dos nossos clientes. Que lindo. Está passando na tela, pessoal, um pouco do serviço, né, que a Nayara
presta lá na vidraçaria. Como ela falou, não é só um vidro, um espelho, é a realização de um sonho que você pode ter, de concretizar, materializar algo que vai trazer um conforto maior para a tua família. E tendo essa possibilidade de estar fazendo orçamentos a domicílio, vocês vão até a casa da pessoa, a pessoa precisa se deslocar na vidraçaria. Como funciona o serviço, Nayara? A gente tem os dois atendimentos, né? Presencial, que a gente tem as meninas no escritório, e também temos até o local do endereço da pessoa. A gente faz o orçamento, passa o endereço, passa o orçamento para a cliente, não precisando nem às vezes se deslocar até o local. A gente mesmo faz todo o atendimento via online pelo WhatsApp. Maravilha. Então hoje o remoto, felizmente, veio com essa soma, né? E fala pra gente onde é que você atende, onde está localizada a vidraçaria e qual é a área de abrangência que você faz a tua prestação de serviço. Hoje a gente está localizado em Canasvieiras, no bairro de Canasvieiras. A gente atende de segunda a sexta-feira. E qual foi, desculpa, a outra pergunta? Se vocês atendem a Grande Florianópolis, é só bairro mesmo? A gente atende o norte da ilha e o sul da ilha. Maravilha. Pessoal, vai ficar na tela o contato aí da vidraçaria Nayara. Vocês vão estar falando com uma empresa que já tem uma história, que tem uma credibilidade no mercado, tem qualidade. Como a Nayara falou, já tem um feedback dos clientes que vão estar aí comprovando, dando depoimentos do quanto a prestação de serviço dela é confiável e de qualidade. Então, você que está aí no teu projeto de sonho, felizmente, muitas pessoas estão resgatando, né, Nayara, os sonhos, apesar de pandemia, e você vem para somar. Esses benefícios de ter um conforto em casa. Tem a parte de molduras, você falou também? Sim, a gente trabalha com a parte de moldura para espelhos e quadros, né? Para decoração. Então, profissionais de comércio também podem estar acessando. Tem N possibilidades com vidro, né? Ele é bem versátil para móvel, como está aparecendo na tela ali, além de portas, janelas. Hoje, há infinitas possibilidades de criação através dos vidros. Tem alguma história legal que tu queira contar para a gente, Nayara, de um sonho que você realizou, né? Nessa tua opção, né? De não ser advogada, mas sim uma empreendedora, uma empresária? Sim, sim. A gente tem bastante feedback assim, de vários clientes, mas assim, o que mais me tocou é a gente instala mais de 5 a 10 boxes por dia. E teve uma cliente que pediu um box aqui em São José e ela falou, Nayara, mandou a foto, né? Eu sei que para você, para a sua empresa, às vezes parece ser simples, mas o meu sonho desde criança era ter um box. A gente limpava o banheiro toda vez que a gente tomava banho e eu sempre olhava as fotos e falei, meu Deus, um dia eu vou ter. E ela tem 40 anos e mandou esse feedback para a gente, quase chorando, assim, ah, eu realizei um sonho. Muito obrigada, Nayara, por fazer parte desse sonho. Que coisa linda. Então, a gente observa que sonhos podem não tem tamanho, né? Então, às vezes, quando tiver com um sonho muito grande, a gente pode começar com coisas simples, como um box de banheiro que resgata, né? Na era uma infância, que você lembra, poxa, eu queria tal coisa, e daí depois você se vê realizando aquele sonho, é gratificante e motivador. Então, eu imagino que isso que você tenha sentido reverbera de N formas, não? Ah, sim, com certeza. A gente fica bem feliz por essa parte, é o que faz nos motivar a cada dia a melhorar, a buscar outros sonhos, né? Outra qualidade, sempre estar melhorando, né? Para poder realizar todos os sonhos possíveis. Maravilha. Nayara, eu gostaria que você deixasse um recadinho para quem está nos assistindo, em termos de desafio, você como empreendedora agora, para motivar as pessoas e também deixar um recadinho aí sobre a tua empresa. Então, eu gostaria de falar para todos que realmente com a pandemia não é fácil, porém a gente tem bastante equipamento para poder correr atrás, a internet nos ajuda, as mídias, tem vários cursos, buscar sempre se aprimorar e sempre buscar pela qualidade e conforto de todos os clientes. A nossa empresa, a gente se sente bem contente, temos 7 funcionários, todos são engajados na empresa, também se dedicam aos clientes e vice-versa. Então, não desista do seu sonho, é só correr atrás. Obrigada.
Gratidão pela tua participação, parabéns pelo trabalho lindo e desejo que todos se inspirem, não só você como mulher, como profissional, mas também toda nessa pegada de empreendedorismo, de desafios de vida que estamos compartilhando aí no coletivo. Tenha você e compartilhe a tua história, para que as pessoas às vezes estão lá desanimadinhas, ouvir pessoas como você é inspirador e traz um bem-estar bem gostoso. Gratidão pela tua presença. Obrigada, né? Obrigada pelo convite, sou sempre à disposição. Bem-vinda. Boa tarde, seguimos com o Show da Tarde. Novidades no ar. A propaganda é o grande negócio para acelerar o sucesso do seu negócio. É importante você conquistar principalmente clientes diferenciados, como classe A e B. Conheça os produtos para você ter sucesso. Primeiro TV, Show da Tarde com Tadeu Soares e sua equipe. Jornal Fique Esperto, chegando na Grande Florianópolis. Jornal Fique Esperto, o seu jornal. Ligue agora e boa sorte. 48 21 32 9002. Você sabe como diminuir o custo de manutenção e de insumos de cada veículo da sua frota, como pneus, combustível e óleo? A Simples GPS sabe, pois somos especialistas na gestão e controle através do rastreamento veicular. Com nosso sistema de telemetria, você controla toda a utilização dos seus veículos. Se a rota planejada está correta, se o veículo está ligado ou desligado, se ele entrou ou saiu de áreas restritas, se houve corte de bateria, excesso de velocidade e muito mais. Aqui você recebe alerta de tudo o que quiser saber sobre seus veículos direto no seu WhatsApp. Ah, e por falar em saber de tudo, sabe aquelas planilhas enormes de controle? Com a Simples GPS, você não se preocupa mais. Nosso sistema irá lhe enviar periodicamente relatórios personalizados para a gestão de sua frota, com informações precisas e sintetizadas para sua tomada de decisão. Isso é o máximo! Simples GPS, simples como a vida deve ser. I can forget a treasure, pleasure or regret. Maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the sun that summer sings, maybe the thrills of autumn brings, maybe 100 different things within the measure of the day. The beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn the day into a heaven or a hell. She may be the mirror of all my dream, is my reflecting my stream. She may not be what she may seem inside her shell. She all seems so hard to cry,
I can be so proud and then so dry. You and I love to see them when they cry. She may not the love that cannot hope to lose may come to me from shadow of the past, but I remember till the day I die. She may be the reason why I survive, the one I write for all my life, the one I care for to the hoof on her ears. Me, I take her love on her tears. I make the all my souvenir for as she goes. I got to be the meaning of my life is she. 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 Telefono e você já não me atende mais. Será que já não tem coragem, nem coragem de dialogar? Ainda ontem pela praia alguma coisa me lembrou você. Você voltar, vou pedir pra você ficar. Eu te amo, eu te quero bem. Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor.
semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pense em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito e maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero, grita o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Eu espero para ver se você vem. Não te troco nessa vida por ninguém, porque eu te amo. Eu te quero bem. Acontece que na vida a gente tem ser amado por alguém. E eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pense em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito e maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero, grita o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Novidades no ar. A propaganda é o grande negócio para acelerar o sucesso do seu negócio. É importante você conquistar principalmente clientes diferenciados, como classe A e B. Conheça os produtos para você ter sucesso. Primeiro TV, show da tarde com Tadeu Soares e sua equipe. Jornal Fique Esperto, chegando na Grande Florianópolis. Jornal Fique Esperto, o seu jornal. Ligue agora e boa sorte. 48 21 32 9002. Estamos de volta com o Show da Tarde, trazendo uma pessoa muito especial, a Miriam, que ela é estilista de alta costura. Vamos falar um pouquinho sobre alta costura. Tudo bem, Miriam? Oi, boa tarde, tudo bom? Prazer de novo estar aqui novamente. Prazer é nosso. Muito obrigado pelo convite de novo. E muito bom também te conhecer, né? Que a gente, querendo ou não, uma acaba complementando o trabalho da outra. Com certeza. Miriam, o que tu tem para falar para a gente sobre seu trabalho? Então, eu já trabalho há mais de 20 anos, né, com alta costura. E é um trabalho que eu me apaixonei assim que eu comecei. É um trabalho bem minucioso. É um trabalho que é feito com muita dedicação. E existe uma pesquisa muito grande em cima, né, de cada cliente que me procura, para saber o gosto, a personalidade, porque, querendo ou não, uma roupa para ficar muito boa na pessoa tem que ter a personalidade da pessoa embutida no vestido. Com certeza. E o que mais, assim, ó, durante essa pandemia, que todos foram afetados, na tua área, o que que tu sentiu de diferença? Na alta costura, na procura das clientes, porque muitos eventos foram adiados, transferidos. O que, tu sentiu mais? Foi muito difícil. Eu acho que para quem trabalha, né, para todas as pessoas que trabalham na área de festas, está muito complicado, né?
Eu, como costureira, ainda tenho outras opções de trabalhar com roupas do dia a dia, com alfaiataria, né? Mas para quem trabalha com eventos é muito complicado, está sendo bem difícil, mas a gente tem que aprender e se reinventar todos os dias, né? Então, trabalho um pouco com roupas do dia a dia, comecei a fazer uniformes, fiz jalecos, fiz pijamas para infantil, né, com personagens infantis, enfim. A gente se reinventou de toda a forma que foi possível. E o atendimento, como que ficou? Você faz atendimento home office, você vai até a casa das clientes ou elas, só elas que te procuram, só atende no teu ateliê? Não, elas entram em contato, né, comigo através do meu WhatsApp e eu vou atendê-las em casa, que até é uma forma, né, para diferenciar o meu trabalho. E as clientes gostam bastante, porque nem todo mundo gosta de sair de casa, ainda mais com toda essa pandemia, né? Então, eu faço o atendimento a domicílio e elas gostam bastante. Ai, que bom. Então, tu fez um diferencial. Exato, exato. E isso é muito bom, porque deixa a cliente mais tranquila, está no ambiente dela. Até tu acaba pegando um pouco mais a personalidade dela para fazer a tua criação. Isso também é muito interessante. Com certeza, acaba ajudando bastante a primeira entrevista, porque na primeira entrevista a gente conversa, né? Principalmente quando é noiva, porque eu acho que uma noiva para fazer um vestido é um momento que ela sonhou uma vida inteira, né? Então, desde meninas elas sonham em casar e em se vestir de noiva. Então é um trabalho que tem que ser uma pesquisa bem grande, porque não pode decepcionar, né? É um sonho de uma vida inteira. Sim, e tu estando no ambiente dela, tu já pega um pouquinho mais da essência dela. Exato. De onde vem, o que ela almeja. Exato. Isso é muito legal, é muito bacana. E conta pra gente o que que tu tem, assim, ó, de tendências agora, que estamos mudando a estação, tu tá notando cores diferentes, pedidos diferentes, o que que tu nos fala sobre isso? Tendências. Casamento, geralmente eu faço a noiva, né? Algumas convidadas, madrinhas. Então, a noiva ainda continua usando para as madrinhas aquelas, os tons pastéis, né? Que até eu acho que não pode tirar muito, usar cores muito fortes como madrinha para não tirar o brilho da noiva, né? Porque quem tem que brilhar naquele dia é a noiva. E como está sendo muito cancelado, uns cancelados, outros transferidos, tem eventos que estão sendo transferidos desde o ano passado, entendeu? Então tá bem complicado, mas a tendência da moda ainda continua cores fortes, né? Agora vai vir outono e inverno, então vai vir mais tons de vermelho, de verde escuro. Enfim, a tendência da moda em si, na alta costura, ela não modifica muito, né? Porque geralmente é o clássico. Sim. A gente sabe que sempre que no inverno a tendência são cores quentes. Sim. Mas eu já participei de casamento no inverno, que as cores eram bem frias. Não vou dizer que não ficou feio, que ficou feio ou ficou fora de padrão. Ficou algo interessante. Às vezes, pela dificuldade que estamos passando hoje, seria algo para impor também novas cores, novas tendências, para sair um pouquinho do clássico. O que que você me diz disso? Não, geralmente a noiva, ela, quando ela contrata os profissionais para orientar ela, quando ela escolhe bons profissionais, tá? Eu vou te dar um exemplo. Uma noiva com buquê vermelho. Tá? Na hora das fotos, tu vai olhar para o vestido, para aquela foto, e tu só vai ver o buquê. Sim. É algo impressionante, e tem noivas que, ou por alguém não orientar, entendeu? Ou porque elas não só vão ver depois, e daí é tarde. Sim. Né? Olha, está passando na tela, que belíssimos vestidos, bordado. De alta costura mesmo, alto padrão. Olha a qualidade e o detalhe. Perfeito. A Miriam está de parabéns, o ateliê dela.
Procurem lá. É maravilhoso. O trabalho é excepcional. Quer deixar teu telefone, Miriam? Fala o telefone para as pessoas entrarem em contato. O meu WhatsApp é o 48999241911, ou pelo Instagram é atelier_miriam_proenço. Aí é só entrar em contato que a gente marca primeiro um café, né, para me conhecer e para a pessoa me conhecer também. Olha, belíssima ali as cores. Sim, ali são duas madrinhas de um casamento que eu fiz o ano passado. Muito, muito bonitas as cores, Miriam. Parabéns, o teu trabalho é excelente. Essa noiva, ela foi madrinha de uma noiva que eu fiz anterior. Ela morava em São Paulo e ela veio fazer o vestido comigo, foi casar na Itália. Então, foi uma noiva bem interessante. Tem a linha infantil também, ó, que para daminhas ou primeira comunhão. Então, a gente acaba... Ó, essa também era uma madrinha. Então, são cores que eu te digo assim, ó, que ficam bem para qualquer estação, né? As cores mais neutras. Acaba não tirando a beleza da noiva. A beleza da noiva, exato. E cores glamourosas, lindas. Eu estive num casamento que eu fiz a noiva e as madrinhas todas eram vermelhas. E ficou muito estranho, assim, porque acabou abafando um pouco o glamour da noiva, né? Sempre... Querendo ou não, o vermelho chama sempre muita atenção. Exato, sempre se diz, nunca apague, porque o dia é da noiva. Então, da cores noiva. Mais frias seriam o ideal para o dia da noiva, para o dia do casamento. Exato. Mas belíssimos, olha, as cores. Essa também é a mãe do noivo, né? Numa cor suave também. Miriam, assim, ó, mediante tudo que a gente falou, que conversamos sobre cores, detalhes, tem mais alguma coisa, assim, em especial que tu queira colocar pra gente? Porque às vezes a gente acaba na conversa, no calor da conversa, acaba esquecendo de falar alguma coisa. O que tu gostaria de ressaltar para nós hoje? Eu sempre gosto de deixar uma dica muito importante para... Independente se seja noiva ou não, mas principalmente para a noiva, que a hora que ela fosse escolher um profissional, independente de quem seja, eu acho que até para organizar o casamento, quem vai fazer o vestido, o cabeleireiro, enfim, tem que ter uma harmonia muito grande entre a cliente e a pessoa que vai trabalhar, que vai, né, concretizar esse sonho, porque a pessoa tem que viver junto, né? Então, eu sempre sou muito grata a cada noiva que me escolhe para fazer o vestido dela, porque eu sei que ela está depositando em mim uma confiança muito grande. Então, que a noiva tenha esse cuidado, ou outra cliente tenha esse cuidado na hora de escolher o profissional, que escolha assim, porque, querendo ou não, eles têm que ter uma empatia muito grande um pelo outro para poder dar certo no final. Com certeza. Eu que trabalho na área da beleza, eu sei o que tu está falando. Para se fazer um penteado, tu precisa saber modelo de vestido. Para se fazer o vestido, precisa saber modelo de penteado. Exatamente. Então, precisamos sempre procurar se doar para ter aquela resposta, para sair algo bem completo. Exatamente. Comigo funciona assim, contigo, provavelmente. Eu posso destruir o teu trabalho e tu também pode destruir o meu, entendeu? Então, querendo ou não, tem que ter uma harmonia muito grande para que todos entrem num consenso e que todo mundo trabalhe com a mesma dedicação para chegar no final e ser um resultado positivo. Ah, isso é muito legal, é muito bacana. Uma equipe qualificada. Exato. Sempre resultado excelente. Sempre o resultado excelente. E vamos ali, continuamos olhando. Quer falar alguma coisa sobre esse vestido, Miriam? Como vestido, que foi a criação dele? Ele é um vestido todo em renda, né? Tem um tom de pele embaixo e a renda por cima. Então, tem um detalhe que amarra num ombro só. É uma cliente que eu tenho sempre muito carinho. Ela já apareceu em algumas fotos. Essa noiva também, ela realizou o sonho dela. Ela foi casar na Itália também, porque o sonho dela era casar lá. E me escolheu para fazer, porque ela ficou uma semana na Itália e ela se vestiu de noiva durante uma semana para bater várias fotos.
Belíssimas fotos. É, esse foi o último casamento que eu fiz, foi aqui em Florianópolis, lá no casarão. E foi uma noiva também muito, muito querida. Todas são, na verdade, né? Porque quando elas me escolhem, é porque elas confiam no meu trabalho. Um dia muito especial para elas, então. Muito. Então, Miriam, vamos agradecer a tua participação aqui no programa do Show da Tarde. Seja sempre bem-vinda. Obrigada. Venha sempre. E o que tu falou, assim, ó, foi brilhante. Os teus trabalhos, te parabenizar, que ficou assim, ó, belíssimos. Não conhecia e tive a honra de conhecer. Obrigada. Achei, assim, maravilhosa. E volte sempre compartilhar as novidades com a gente. Muito porque obrigada. As mulheres estão aí querendo saber de todas as novidades. Eu te agradeço imensamente, obrigado por mais essa oportunidade e boa tarde e até a próxima, se Deus quiser. Boa tarde, gente. Então, um beijo. Encerramos aqui o nosso Show da Tarde com a entrevista com a Miriam. Muito obrigada. Muito boa tarde novamente, voltamos ao vivo aqui na Premier TV com o Show da Tarde, conversando hoje 15 de março de 2021, aqui Luiz Moisés, e aqui nós vamos falar mais um pouquinho sobre essa parte da beleza, essa parte da estética, que antigamente era muito importante para o público feminino, e hoje a gente vê que o público masculino também busca bastante estar bem, se sentir bem, e melhorar a sua autoestima. Eu vou conversar com a Edileuza, da Ed Corpus, que trabalha com a massoterapia. Edileuza, seja muito bem-vinda ao Show da Tarde. Boa tarde, obrigada. Eu queria que tu falasse um pouquinho da Ed Corpus. Qual o propósito do negócio? O propósito do negócio, assim, eu já estou 20 e poucos anos na área, né? Então, assim, eu tenho um protocolo que foi criado por mim mesmo, que esse protocolo eu misturo as manobras, né? De drenagem linfática, de modeladora, e passo também um pouco de relaxamento para o meu cliente, né? Então, a gente trabalha, o meu forte é estética e pós-cirúrgico, né? Que hoje em dia os médicos têm nos ajudado bastante, que faz a cirurgia já manda direto para a drenagem. E o meu diferencial, eu acho que é essa parte da manual, né? Eu trabalho muito forte na parte manual. Parte manual que você fala é... Sem uso de aparelhos, né? Isso, sem... com as mãos. Né? Aquela massagem bem antiga, né? Que antigamente não existia o auxílio dos aparelhos. Os aparelhos vieram depois de algum tempo, né? Quando a gente fala em pós-cirúrgico, você está falando de procedimentos que a pessoa passou por cirurgia, e você faz atendimento tanto residencial na casa da pessoa, sim, quanto no teu, sim, espaço, né? Sim. Quando a pessoa recém fez uma cirurgia, ela não consegue se locomover até o local, né? Então, eu disponibilizo desse atendimento com a maca-mala, né? E vou até a casa. Principalmente, primeiro, as 10 primeiras massagens, por exemplo, é preciso esse atendimento a domiciliar. Sim, na medida que a pessoa vai melhorando, vai voltando ao normal. Já pode ir para o espaço, né? Isso. Que é mais adequado, né? Claro, com certeza. E lá, imagino, você tenha os seus equipamentos, sim, também, que ajudam, né, em todo, sim, o processo. Uhum. E eu queria te perguntar, Edileuza, em questão, nós estamos vivendo um momento de pandemia, né? Sim. E como que você enxerga que a massoterapia pode ajudar nesse momento? A massagem, ela nada mais é do que um acolhimento, né? Um aconchego, uma proteção. Então, assim, a gente vê que as pessoas estão muito ansiosas, com muita perda, muita insegurança, né? A gente não sabe o que vai acontecer amanhã. Então, eu acho que a massagem, ela passa isso bastante. Eu faço uso também de óleos essenciais, né? Que eu acho que me ajuda bastante. Acho não, tenho certeza. Ajuda bastante. Então, assim, é um diferencial. O ambiente é propício para isso, né? É um lugar onde tu vai, a exclusividade é tua.
né? Aquela uma hora é só para ti, né? Então eu consigo, eu acho, né, passar um pouco de bem-estar e segurança por conta dessa, de tudo isso que eu venho preparando, né? Uhum. Sabe que eu não sou terapeuta nem nada, mas eu sou curioso de muita coisa. E uma das curiosidades que eu tive, esse dia eu estava estudando sobre alguns óleos essenciais. Nossa, a ação deles é fantástica, né? E você usa eles nos seus protocolos, né? Eu uso eles. E isso é um diferencial bem grande, assim, que eu fiz uns testes, fui testando, e a gente consegue perceber que realmente o resultado, a sensação de bem-estar que a pessoa sente é bem diferente sem eles, né? Sim. Que legal. É muito bom falar disso, trazer isso para o nosso público, porque a gente muitas vezes, que nem você falou, às vezes é uma necessidade que o médico indicou, enfim, né? A pessoa vai fazer um tratamento como se fosse uma fisioterapia, né? Uhum. E outras vezes a pessoa está procurando para o seu bem-estar, né? Sim. E nesse momento que a gente está vivendo de pandemia, eu vejo que essa questão do relaxamento é importante, né? Uhum. Porque, não sei se essa é a tua sensação, mas eu percebo que a gente está vivendo muito tenso o tempo todo, com medo, né? A gente não sabe, que nem você falou, não sei o que vai acontecer amanhã, né? Então, uhum. E a gente, no meio de tudo isso, a gente tem que tentar levar uma vida normal. Porque senão a gente entra em todos esses aspectos aí, daqui a pouco, né, eu tô doente também, né? Uhum. Então eu vejo que essa parte do relaxamento, e eu gosto muito quando você fala dessa tua experiência, né, que são 23 anos que você me falou, né, trabalhando com massoterapia, nessa questão dessas manobras manuais que você faz, né? Manobras manuais, isso. Queria que você falasse um pouquinho mais disso, né, porque esse eu vejo que é uma grande vocação sua, né? É. E você me falava que tem uma percepção, que tem gente que gosta mais e outros menos, né? Depois do primeiro contato que eu tenho com a cliente, eu consigo avaliar o que, que ela procura, né? Quais são as dificuldades dela. Como o meu forte muito é a estética, a pessoa passa por uma avaliação, onde eu tiro as medidas, é pesado, né? A gente é tirado as fotos do celular da cliente. Dali 30 dias eu faço de novo as fotos e a gente faz uma comparação. Nesse primeiro momento, nesse primeiro contato, o que, que a gente faz? A gente avalia e a cliente me conta quais são as queixas dela. Às vezes é bumbum, coxa, abdômen. Então, dependendo da queixa dela, eu trabalho mais tempo ali onde ela precisa. E com isso, com as manobras manuais, né, que eu acho que é bem, a gente consegue perceber, ó, esse é um resultado de drenagem linfática, né? Um pós-cirúrgico de drenagem linfática, ali a gente consegue avaliar o jeito que a cliente chegou e o jeito que ela está saindo, né? Onde há retenção de líquido, a drenagem ela é instantânea. O resultado é na hora. É, onde tem líquido, eu consigo bater a foto antes e depois. Esse é um tratamento de gordura localizada, onde a gente trabalhou muito a celulite e a gordura localizada, né? Isso aí foram 8 sessões. Impressionante o resultado, né? Rápido. Bem impressionante, aí é rápido. As manobras mesmo, vou te dizer que é bem importante. Uhum. Que legal. E esses... Na verdade, a gente está falando, mostrando ali o efeito em 10 massagens, né? Isso. São essas massagens manuais? São as manuais, são as modeladoras com a drenagem linfática. Ah, não, tem mais ultrassom ali? Isso, tem uso do ultrassom também. Uhum. Você usa também, além, você falou dos óleos essenciais, pedras, né? Uso pedras quentes. Na parte de relaxamento. Uhum. Né, quando tu precisa... Quando está muito focado em relaxar, eu faço um protocolo que entra as pedras quentes e entra... Uhum. Eu boto um pouco de ventosoterapia também. Eu acho que o segredo é mesmo tu mesclar, né? Uhum. Cada cliente é um cliente e a gente vai avaliando realmente o que, que ele precisa, o que, que ele busca, né? Uhum. Que legal, né? Essas mensagens que você recebe também de agradecimento, isso é uma ajuda que você faz para os seres humanos, com certeza, né? Com certeza. Imagino que isso te traga muita satisfação também, muito, né? Muito. Muita satisfação mesmo. Eu acho bem importante, é diferente do que eu falar, né? Quando eu recebo uma mensagem do cliente me agradecendo, falando que ele está bem, que ele está se sentindo melhor, né? De alguma forma me agradecendo, né? O teu espaço, tu trabalha só com público feminino ou não? Não, hoje em dia eu uso... O público masculino tem me procurado bastante também. É mesmo? Sim, nessa questão do relaxamento e até da vaidade, tá? Uhum. Na questão da vaidade, o homem hoje ele tá bem...
bem assíduo a esses protocolos. É porque parecia, antigamente, parece que é muito tempo atrás, mas assim, se a gente for falar de 15, 20 anos atrás, né, não é tanto tempo assim. Sim. Era um tabu, né, para os homens. Sim, sim. Hoje em dia eles estão bem assíduos, assim. Uhum. Que legal. E você atende com hora marcada? Com hora marcada. Aonde fica o teu espaço? Meu espaço fica na Vargem Grande, ali, né, e eu atendo ali. Na questão, quando for um pós-cirúrgico, alguma coisa, eu me desloco, né? E eu atendo também num resort na Cachoeira, né? Que eu tenho um atendimento lá durante 4 anos já, né? Que eu tô lá. E eu faço esse auxílio aí para esse pessoal de lá. Que legal, Edileuza. Muito bom conhecer um pouco mais do teu trabalho e saber como que você, através dessa tua vocação, né? Que você encontrou... ajuda outras pessoas, né? Sim. Então, você que está nos assistindo e queira conhecer um pouquinho mais, nós vamos passar os contatos agora da Edileuza, né? Para que agende, enfim, converse, né? Porque você pode fazer uma avaliação. Sim. E a partir dali dizer, olha, no teu caso são tantas sessões e já vai ver um resultado bem consistente, sim, né? A avaliação nesse primeiro contato é bem importante. Bem importante. Que eu consigo identificar o que, que o meu cliente, o que, que ele procura, né? Quais são as queixas dele. Então, eu acho que essa avaliação assim, é bem importante. Eu acho que dá para mesclar as manobras e dá para, né, agradar um pouquinho cada um. É legal que você falava também da questão da que se perde muito líquido, né? Sim. Então, a gente tem, normal, todo mundo tem retenção de líquido. Sim. E às vezes você está com um resultado ruim, olhando um resultado ruim no teu corpo. E isso, com essas manobras, já ajuda. Muito, né? É, e é bem instantâneo, assim. Grávidas, né, que estão naquela parte, que já estão quase ganhando bebê, ajuda bastante. O pós-cirúrgico. Até uma pessoa normal, né, que às vezes eles me procuram, tipo, para fazer fotos... para casamento, né? Às vezes tu quer entrar naquele vestidinho lá que não consegue. A drenagem, ela auxilia bastante nisso. E quando a pessoa tem essa retenção de líquidos, ela faz um procedimento e ela já tem uma melhora quase que instantânea, né? Sim. É, de quanto em quanto tempo você indica revisar e fazer o procedimento? Os meus pacotes, eles são de 10 sessões, né? E eu sempre peço na primeira avaliação que seja feito uso desse pacote 2 vezes por semana, durante um mês, 2 vezes por semana, para a gente conseguir avaliar a modificação do corpo, né? Que eu acredito que cada corpo reage de uma forma diferente, né? Tudo isso tem a ver com a idade, né? A questão de metabolismo, se a pessoa é assídua a exercício físico ou não, isso ajuda bastante na questão da idade também, né? Então, dependendo disso, a gente monta um protocolo, né? Monta um pacote, e aí começa a fazer os tratamentos. Imagino que os jovens respondam mais rápido. Com certeza. Ao tratamento, quanto, né, mais novo, mais rápido é o resultado. Mas provavelmente são os mais velhos que te procuram. Com certeza. E são os que ficam também. Sim. Que permanecem. Sim. Eu gostei daquela barriga ali que você mostrou. Viu? Ali. Uhum. Eu acho que com umas 100 sessões eu consigo chegar com naquela certeza. Barriga ali, né? Bem certeza. Definida. Mas que legal, tô brincando, porque eu acho muito bacana, muito bonito esse trabalho, sabe, Edileuza, que você de fazendo em uma metodologia natural, né? Sim. Você não precisa estar tomando um remédio muitas vezes. É, que tem gente que, sei lá, quer emagrecer, quer ficar com aquela barriga que a gente mostrou aqui, mas vai para algo que vai ter muita coisa colateral, isso, né? Aqui não, né? Isso. As terapias holísticas, elas vieram com muita força, né? Nesses últimos tempos de fazer esse tratamento sem precisar de remédios, né? De coisas químicas, né? Eu acho que a terapia holística, ela veio muito forte. E uma curiosidade, quando a gente fala em retenção de líquido e com a massoterapia ela ajuda, esse líquido, ele sai pela urina mesmo? É, na verdade, a gente faz um estímulo das linfas, né, que é o sistema linfático, que ele tem uns lugares onde o sistema linfático está mais concentrado, mas o corpo da gente, ele é envolvido por linfas, né? Então, o que eu faço? Eu aciono essas linfas, né, e os movimentos sempre é direcionado às linfas. E aí, automaticamente, é eliminado pela urina. Ah, que legal. Né? E... Como eu já falei, né, são movimentos mais intensos, né,
e tu consegue ver o resultado na hora. E acaba sendo modelador também, né? Sim. Por isso que eu misturo. Uhum. Você tem um protocolo? Eu tenho um protocolo, né? Que eu desenvolvi, né? Uhum. Que é um protocolo onde mesclo todas as manobras e faço uso de um aparelho também para nos auxiliar, mas as manobras são bem manuais. Então, eu mesclo a modeladora com a drenagem linfática. Uhum. Dependendo de cada cliente ali, onde ele precisa mais, eu uso a manobra indicada, né? Uhum. É, imagino que a pessoa perca peso também, né? Sim. Porque você está perdendo... É, muitas medidas, né? Uhum. Na minha avaliação, eu meço e a gente pesa também. E o resultado, assim, depois de um mês, a gente volta a fazer e dá bastante resultado de medidas, principalmente. Que legal, adorei te conhecer. Ah, gostei, obrigada. Muito do teu trabalho. Obrigada. E você que está nos assistindo e queira conhecer também o trabalho da Edileuza, que nem ela falou, ela trabalha com pacotes. Então, claro que não é uma sessão que a pessoa vai... Não. Já vai se sentir melhor, sim, obviamente, sim, mas sim. Não vai resolver. Isso. Normalmente o resultado vem com o tempo e com a dedicação. É um tratamento, mundo, né? É um tratamento. Eu queria que você passasse seus contatos para quem está nos assistindo, possa estar agendando os horários. Sim. Eu atendo muito pelo WhatsApp, que é o 984-15-8553. Uhum. Também tem o arroba Edcorpus, né, que é o Instagram, que lá também a gente faz os contatos. Então, arroba Edcorpus, a gente entra ali e consegue falar contigo. Consegue falar comigo no direct. Uhum. E arroba Edcorpus é a minha página, né? Uhum. Que lá tu vai ter acesso a todo o meu trabalho. Antes e depois, o que eu faço, o que eu ofereço, tal. Uhum. E aí, para marcar horário e alguma coisa assim, aí no direct. E no Instagram tem os pacotes também? É, não, eu sempre faço o primeiro contato, uhum. Chama a cliente para conversar, né? Chama a cliente para conversar, até para ver o que ela procura, o que ela está precisando. E se aí, você pode ajudar também, né? E se eu posso ajudar. Claro. É. E aí, a partir disso, a gente faz um pacote dentro do que a pessoa precisa, né? É que eu imagino que daqui a pouco você pode enxergar um procedimento que não é só massagem, né? É. Você precisa de um procedimento cirúrgico, algo. É, é, né? É. Lá no meu espaço eu já tenho até atendimento de reiki, uhum. Barras de acesso, porque às vezes o problema da pessoa não é a estética, às vezes não é externo, é interno, né? Então eu também procuro ajudar dessa forma. Nossa, esses tratamentos de reiki e barra de axis eu acho muito, muito... Vira uma muito. Chave muito grande na vida da gente. Exato. Que legal, que legal. Então, quem queira conhecer um pouquinho mais o trabalho da Edileuza no Edcorpus, no Instagram, ali você vai ter bastante conteúdo e vai conseguir entrar em contato também. Edileuza, prazer em te conhecer mais uma vez. Prazer muito foi todo obrigado meu. Pelas informações. Quero agradecer também o convite. Fiquei muito feliz. Muito obrigada. Obrigado também, agradeço a quem está nos assistindo. E se você que tem seu negócio queira trazer aqui para o Show da Tarde, só procurar nossa equipe, o jornal Fique Esperto, que você vai conhecer e vai poder estar aqui sentado comigo, conversando e mostrando para todo o nosso público o seu trabalho. Agora nós vamos para um breve intervalo, na sequência continuamos ao vivo aqui na Primeira TV com o Show da Tarde.